Fala, gente boa de Deus. Bom, eu estou aqui hoje para falar com você sobre o que eu achei daquele filme Não Olhe Para Cima. Pois é, um filme que tem sido muito comentado, né, pelos internautas aí na internet. Segundo se divulga, inclusive, na internet, esse filme Não Olhe Para Cima se tornou o segundo filme mais visto da história da Netflix. Pois é, meu irmão. Mas a crítica do filme não está lá aí, essas coisas todas, não. Está em 55%. Então, de antemão, eu já falo que eu não vou procurar agradar ninguém. Eu vou largar o prego, né? Eu vou dar uma opinião sincera aqui sobre o que eu acho do filme. Valeu, meu lindão. Então, se você quer saber minha opinião, fique comigo até o final. Bom, como tinha muita gente falando desse filme, Não Olhe Para Cima, né, o nome do filme, aqui na internet, muita gente falando, então eu resolvi ver o filme primeiro para que eu pudesse tirar as minhas próprias conclusões. Bom, muita propaganda, muito merchan, né, um roteiro de suspense apocalíptico, um elenco cheio de estrelas de Hollywood, daí você pensa, pô, não tem como o filme não ser muito bom. Mas parece que tem, viu? Esse filme, ele é uma sátira, né? E como é típico da sátira, tudo é exagerado, né? Bom, eu já assisti sátiras muito boas, mas esse filme, sinceramente, eu achei fraco. Na minha opinião, o pessoal da internet confeitou muito o filme, né? E acabou polarizando aí as opiniões sobre ele também. Porque ou você está do lado daqueles que acharam o filme genial, não é? O pessoal que entendeu a complexidade do filme, ou se você não gostou, você é taxado de burrão, como se você não tivesse entendido a profundidade da coisa, né? Mas, sinceramente, não tem nada de profundo no filme, né? Além do mais, eu achei o filme arrastado demais, sabe? Há piadas muito forçadas, cenas previsíveis, filme longo, exaustivo. Sabe, eu acho engraçado é o fato de que quem não gostou do filme, como é o meu caso, é taxado como quem não entendeu a complexidade, a profundidade do filme. Eu não achei nada complexo, nada profundo, muito pelo contrário, foi uma das sátiras mais óbvias e previsíveis que eu já assisti. Porque do início ao fim ali, você já previa nas cenas o que ia acontecer, dava para saber. Então, eu não achei o filme isso tudo, não. Né? Eu achei a comédia do filme fraca, o suspense fraco. Mas claro, né, gente boa, cada um tem um gosto e ninguém é obrigado a gostar de algo só porque um monte de gente aí gosta, não é verdade? Então, tem muita gente aí que gostou do filme, porque é como se o filme ele estivesse retratando fielmente o nosso tempo, né? Seria aquela questão da insensatez, do negacionismo versus a verdade das luzes da ciência, né? Mas, sinceramente, eu acho que essa galera não entendeu o filme, eles entenderam errado, né? Porque a bem da verdade é que o filme ele é bastante estereotipado. É muito plástico. Você leva a aplicação da mensagem dele para qualquer lado, para onde você quiser. Ou seja, você pode utilizar as premissas do que você entendeu do filme para tratar o outro lado sempre como alienado. É mais ou menos assim. O outro ele é sempre aquele que não está olhando para cima. Né? Então, por exemplo, você é de direita, então quem é que não olha para cima? É o pessoal da esquerda. Ah, não, você é de esquerda. Então, quem não está olhando para cima é o pessoal de direita. Então, se você acredita que tem que se vacinar nessa pandemia, então quem não olha para cima é o pessoal negacionista. Né? Se você, de repente, não está muito confiante nas vacinas, acredita que elas estão em fase de testes e que as reações são imprevisíveis, né? Então, quem não pensa assim, não está olhando para cima, entende? Por exemplo, você acredita que a Amazônia ela está ardendo em chamas, então quem nega isso é porque não está olhando para cima. E do contrário, se você acredita na farsa das queimadas da Amazônia, isso na realidade é uma cortina de fumaça
para defender interesses privados, então você não está olhando para cima. Entende, meu lindão? Ou seja, é muito fácil olhar para o lado e achar que o outro é sempre aquele que é o problema, que não está olhando para cima. Então a mensagem do filme Não Olhe Para Cima, na verdade, eu penso que ela pode ser usada aí para qualquer lado. E, obviamente, o outro lado será sempre aquele que não olha para cima, os alienados. Agora, para não ficar, né, para não dizer só coisas negativas sobre o filme, é claro que nós podemos explorar falas, frases, procurando estabelecer paralelos em que há aplicativos interessantes, é claro. Por exemplo, o filme ele retrata que enquanto lá os cientistas eles tentam divulgar lá que o mundo vai passar por uma catástrofe gigantesca, e aí está lá o mundo se preocupando lá com a separação de dois cantores midiáticos, né? Então isso nos faz refletir sobre onde está o nosso foco, né? E para quais assuntos nós estamos dando mais atenção. Então a gente pode estabelecer um paralelo com a sociedade, uma sociedade que olha muito para si mesmo e se esquece de coisas importantes que deveriam ter a nossa atenção, entende? Então, dá para fazer coisas assim, mas no geral, para mim, um filme ele não agrega muito, né? Ele não se aprofunda nos temas, depende muito da interpretação, ela é aplicada, né? Eu achei, no geral, chato, uma comédia sem graça. Ele não me fez rir, não me fez rir, não me emocionou. Eu não achei horrível, não é isso, eu só achei ele fraco, tá entendendo? Na verdade, o que eu não olho para cima, ele me fez lembrar, embora, claro, o filme ele não trata desse assunto, é que haverá um fim do mundo, o início de um novo mundo, com a volta de Cristo, levando, né, aquele que crê para o paraíso. E a semelhança de como acontece, né, como estava acontecendo lá no filme, as pessoas elas estarão também indiferentes em relação a isso, a essa mensagem. Mas certamente, quer sejam ateus, cristãos, agnósticos, muçulmanos, judeus, budistas, hinduístas, espíritas e por aí vai, todos terão de olhar para cima e encarar o Criador. Entende, meu lindão? Bom, é isso, pessoal. Tamo junto. Se você puder nos ajudar a se inscrever no nosso canal, dê um like aí nesse vídeo. Você vai me ajudar muito mesmo, né? Aquele abraço. Que Deus te abençoe. Tchau!